agricultores familiares já podem vender sementes ao governo federal para atender ações promovidas por órgãos federais e estaduais. A operação está sendo feita pela Companhia Nacional de Abastecimento por meio do Programa de Aquisição de Alimentos. As regras da nova modalidade estão disponíveis no Manual de Operações da Conab, que pode ser acessado no site www.conab.gov.br. As sementes vão ser adquiridas após a apresentação de demandas de órgãos como a FUNAI e o INCRA. O limite de venda por agricultor é de R$ 16 mil por ano e de cooperativas ou associações de R$ 6 milhões por ano. Nas compras acima de R$ 500 mil, a aquisição será feita por meio de chamada pública. De Brasília, Luana Karen.